Curitiba versus Diadema. Valendo vaga na final. Galera, depois dessa battle, 10 minutinhos de cyphers. E aí a gente faz FPC versus todo mundo. Faz a apresentação dos nossos irmãos que estão aqui pra apresentar, tá ligado? E aí a gente finaliza com a final, beleza? Quem vai pra final?